ce dia. Olá, muito bom dia! Já tá no ar o nosso Estação Bala, seja bem-vindo! Você da Bahia, você de Sergipe, hoje, programa especial, um ano direto aqui de Moreré. Vou subindo por aqui, DJ Jonas, já tá aqui com a gente, tudo bem, DJ? Tudo lindo, Léo, que manhã maravilhosa, essa praia maravilhosa de Moreré. Coisa linda, viu? Tô animado, Léo, e você? Super animado, daqui a pouquinho tem Silvano Salles, vem pra cá! Vambora chegar aqui no meio da galera, deixa eu ver se já tem gente aqui na praia de Moreré. Oi, gente! Bom dia! Tudo bem? Sejam bem-vindos ao nosso programa especial Um Ano Estação Bala aqui na Band, para toda a Bahia, Sergipe. Muito obrigado pelo carinho, obrigado pela sua audiência, você que está em casa. A galera que está aqui na praia de Moreré também, Boipeba, agradecer a todos aqui, principalmente meu amigo Iudécio Meirelles. Alô, Décio, prefeito de Cairu, um abraço para você, obrigado pelo apoio também. Abraçar a minha amiga Adriana, da Pousada Coco Bambu, e meu amigo Gavião, eles dois tiveram essa ideia de trazer o programa para cá, certo? Então a gente fez esse, junto com a nossa equipe aqui da Band, Vini Vasconcelos e todo mundo, que fizeram esse apoio, e aí correram atrás dos anunciantes, dos parceiros aqui, dos lojistas, dos donos de pousada também, e aí esse sonho virou a realidade, não é isso? Bom, gente, ó, para começar o nosso programa, quem gosta de Silvano Salles aí? Cadê o grito da galera? Pois é, ó, tem drone e tudo, dá um tchauzinho pro drone ali, dá um tchauzinho. Pois é, gravando na praia, especial o ano do nosso Estação Bala. Então vou chamar meu amigo Silvano Salles, a banda já tá toda aqui. Tá todo mundo aqui. Alô, Silvano, chega aqui, Silvano, pra gente conversar. É, vem Silvano Salles, dá um gritão pra Silvano Salles aí. Olha aí, todo elegante, rapaz. É, vem ele todo elegante aqui. E aí, Léo, beleza? Tudo certinho, Silvano? Certinho, certinho. Seja bem-vindo. Esse é o nosso amigo Silvano. A galera já sabe a música, você tá, né? Já sabe, já. Tá bombada, né? Fala, atenção, atenção, atenção. Você de casa também. Tá todo mundo ligado na tela da Band. Silvano Salles, aqui no Estação. Silvano Salles, o cantor apaixonado. Separa, eu sou seu fogo, você minha brasa, a água de chuva em nós. Quando o clima está quente, quando falo baixo você grita, a gente briga mas nunca termina, logo fazemos amor, aí a paixão toma conta, porque a gente se gosta tanto. Quente. Quando falo baixo você grita, a gente briga mas nunca termina, logo fazemos amor, aí a paixão toma conta, porque a gente se gosta tanto, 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 tanto.
seu, todinho seu. Seu coraçãozinho é meu, todinho meu. Salles aqui no Estação, gente. Cadê o gritinho da galera? Pois é, agora sim. Agora sim. Que energia boa. Bom dia, luz do dia. Pois é, um beijo pra todo mundo que tá aí ligado com a gente. Você daqui da Bahia, você de Sergipe, pessoal da Band Ceará também, viu, Silvano? Canal 20.1. Programa de um ano. Hoje é uma hora de programa hoje. Uma hora de programa hoje. Ô, Silvano, tem mais outra que já tá na boca do povo já? Tem a saudade. Saudade? Inclusive, eu queria aproveitar a audiência do seu programa, chamar a atenção de todos os meus fãs, não só de Salvador, como do todo o estado da Bahia e do Brasil. Aguardem nosso mais novo clipe da música Saudade. Olha aí, coisa boa. Então vamos curtir mais Silvano Salles, Saudade no Estação. Olá, Silvano Salles, o cantor apaixonado. Tava em casa pensando em nós dois. Fiz uma viagem, voltei no tempo. Quando percebi que já foi, veio arrependimento. Que não fosse tão tarde pra gente voltar. Sem orgulho eu confesso, iria apelar. Eu queria somente uma noite contigo outra vez e te dar o amor que eu nunca te dei. São 4 da manhã e ainda estou na rua, beijando outra boca pra esquecer a sua. Vejo em outros braços que não são os seus, buscando aquele amor que era seu e meu. Morrendo de saudade do nosso passado, agora meu presente é sem você do lado. E quando chego em casa bate o desespero, porque na minha cama ainda tem seu cheiro. Oi, saudade. Te dá o amor que eu nunca te dei. São 4 da manhã e ainda estou na rua, beijando outra boca pra esquecer a sua. Vejo em outros braços que não são os seus, buscando aquele amor que era seu e meu. Morrendo de saudade do nosso passado, agora meu presente é sem você do lado. E quando chego em casa bate o desespero, cama ainda tem seu cheiro. São 4 da manhã e ainda estou na rua, beijando outra boca pra esquecer a sua. Vejo em outros braços que não são os seus, buscando aquele amor que era seu e meu. Morrendo de saudade do nosso passado, agora meu presente é sem você do lado. E quando chego em casa bate o desespero, porque na minha cama ainda tem seu cheiro. Seu beijo.
é Silvano Salles aqui no Estação. Rapaz, que é isso, hein, Silvano? É só alegria, só o pessoal alegria. Tá gostando aí, gente? Tá todo mundo gostando? Ô, Silvano, por falar em Boipeba, a gente fez uma matéria muito bacana, a gente conheceu o santuário lá em Boipeba. E a gente acompanhou também, conversamos com o prefeito e você vai conferir agora essa matéria, olha aí. A nossa equipe já está aqui em Cairu, na sede, para conhecer um pouco mais da história dessa cidade. Nós vamos agora apresentar o Memorial de Nossa Senhora do Rosário. Com essa vista aqui, ó, do canal de Tinharé, a gente começa essa reportagem e você acompanha tudo com a gente. Vamos entrevistar o prefeito e o Décio Meirelles e conhecer um pouco mais da história aqui da cidade. Bom, e para começar, nós, antes de entrarmos aqui no Memorial de Nossa Senhora do Rosário, falar com meu amigo Jorge. Jorge William, que é, como é, guia turístico? Condutor turístico aqui de Cairu. Meu amigo, conta pra gente que história linda. A gente já acompanhou, tem imagens aí de dentro. Mas esse memorial, como é que foi descoberto? Temos aqui um memorial, porque encontraram as imagens raras nas restaurações da igreja em 2012. Aí o prefeito teve essa grande ideia de criar um museu de artes sacras aqui, tá? Podem vir. Bom, já estamos aqui na parte de dentro, não é isso, Jorge? Vamos apresentar um pouco para quem está em casa conhecer aqui, né? Vale muito a pena, pessoal, vocês estarem acompanhando aqui, né? Temos um museu, é incrível. Cairu é uma cidade histórica, né? Emprestamos dinheiro a Portugal, ajudamos na guerra contra os holandeses. A igreja, ela é de 1610. Ela foi fundada às expensas de um casal. Eles estavam lá em Ilhéus, na Capitania dos Ilhéus. Cairu pertencia à Capitania dos Ilhéus. Eles vieram, fundaram aqui a vila, um engenho, uma pequena capela que viria a ser matriz e depois outra ali ao lado do convento de Santo Antônio. E agora nós estamos aqui já nessa primeira sala aqui, né, que é a parte do térreo ao lado do altar. O que é que a gente pode ver aqui? Olha, aqui vocês podem ver aqui o batismal, onde era batizada as crianças naquela época, aqui a nave aqui da igreja, inclusive que foi aqui que o teto caiu. Em 2012 iniciaram as restaurações, porque em 2009 havia caído. Aí encontraram essas imagens raras aqui na igreja. Aí o prefeito ele teve essa ideia de criar um museu, um memorial. E nessa reforma foram encontradas peças raras, né? Sim, raríssimas, século XV, XVI, XVII. Tá? Uma participou das grandes navegações. É incrível. Então, essas peças são imagens de Jesus? Sim, passos da Paixão de Cristo, né? Eu tenho um Senhor Morto, Nossa Senhora das Dores. A primeira padroeira de Cairu, ela foi toda restaurada, ela estava escondida aqui na igreja. E aqui também a gente está podendo ver, né, a imagem do Senhor Morto, né, em tamanho real praticamente. É, né? Naquela época eles utilizavam em tamanho natural para maior fidelidade, né, os vestes de tecidos e perucas e cabelos naturais. E quem quiser vir conhecer um pouco mais aqui do Memorial de Nossa Senhora do Rosário, como é que faz? Será muito bem-vindo, né, primeiramente. Né? Tem um acesso lá de Morro de São Paulo, o pessoal visitante, né, eles compram Volta à Ilha, vem sempre aqui, ela está aberta das 10 às 5 todos os dias, tá? Funcionamento todos os dias. Bom, e a nossa equipe já está aqui com o prefeito e o Décio Meirelles aqui de Cairu. Já posso chamar de Décinho, porque é carinhosamente conhecido como Décinho aqui por todo o povo de Cairu. Prefeito, de antemão, muito obrigado pela oportunidade da gente estar gravando o nosso programa aqui, direto da cidade, lá em Boipeba, Moreré. A gente que conhece Morro de São Paulo há tempos com o nosso amigo Gavião Tu. E é muito importante esse apoio que o senhor e toda a equipe da prefeitura está dando para a gente também, viu? Muito obrigado. Ô, Léo, nós daqui de Cairu é que agradecemos a Band, ao seu programa, por nos dar essa oportunidade, né, de uma forma espontânea divulgar o nosso município, com um programa tão de um público muito grande como o seu. A Band também detém um público muito grande na Bahia, no Brasil, e isso nos alegra, né? Na verdade, nós que ficamos satisfeitos e agradecidos em ter essa oportunidade de divulgar o nosso município. E o que a gente pode oferecer a vocês é isso, né? Essa natureza, essa beleza que nós temos aqui, lá onde vocês vão gravar o programa, no Moreré, principalmente, um dos lugares mais belos do nosso município, um dos mais visitados também por turistas do mundo inteiro. Por isso, a gente fica muito grato. Agora, prefeito, conta pra gente. O turismo aqui é muito forte, né, em Cairu, né? Tem o santuário, tem as praias de Moreré, as praias de Boipeba, Morro de São Paulo. Como é administrar esse turismo e essas belas paisagens do nosso estado? Veja só, o nosso arquipélago aqui, ele já é considerado o terceiro polo turístico da Bahia, não é? Acentuadamente pelo turismo de praia. Ao longo do tempo, a gente vem tentando criar outras alternativas e agora, nesse mandato, nós temos conseguido já, vamos dizer assim, expandir mais, criando novos roteiros,
como por exemplo o turismo cultural histórico, que ele é mais forte aqui na cidade de Cairu. Vocês acabaram de visitar agora o nosso memorial, o Memorial do Rosário de Cairu. Aqui a gente conta a história de como surgiu o município, ainda lá pelos idos do século XVI. Um outro vetor dessa atividade turística que a gente também está caminhando para consolidar é o turismo de gastronomia. Inclusive lá no Galeão, que ainda é um local que não tem esse fluxo, nós estamos nesse projeto Orla do Galeão incentivando a prática da boa gastronomia. Portanto, é essa diversidade de atividades turísticas, como também, por exemplo, uma coisa muito boa que a gente está tentando implementar, o turismo de pesca, o turismo de aventura, que a gente já vê lá em Boipeba também, entre Boipeba, Moreré, São Sebastião, lá no Rio do Catu, enfim. Então nós temos vários produtos que ainda não estão, vamos dizer assim, embalados para serem oferecidos aos nossos clientes, que são os turistas, né? Além, claro, de melhorar a qualidade de vida da nossa população. Esse também é um outro fator muito importante da nossa gestão. Pois é, matéria bacana. Foi lá em Cairu, gente. Um abraço, um beijo pra todo mundo de Cairu. Falei Boipeba, Boipeba, Cairu. Tá todo mundo junto, né? Silvano, vamos cantar mais duas agora? Eu queria mandar um abraço aqui a meus fãs da Cova da Onça, que tá aqui conosco, presente. Olha aí, ó. Cova da Onça, presente. Daqui a pouquinho também vai ter... É samba do Mangue, é? Raízes do Mangue, as meninas estão ali já. Ó, minha cantora ali, estouradíssima aí, ali, ó. Opa, aí, ó. Daqui a pouquinho ela vai estar aqui com a gente. Vamos mais duas, Silvano? Vamos nessa. Quem quer mais, Silvano Salles? Só se vocês gritarem mais alto. Obrigado, gente. Silvano Salles aqui no Estação. Essa canção em comando de amor, como sou feliz e sei que estou. Nunca amei ninguém um tantinho assim, sem gostar de quem gosta de mim. Fiz essa canção pro tempo passar, quando estou só quero te abraçar. Se é ilusão, desligue a razão, pra bater feliz meu coração. Agora sou meu Deus, você que é poesia, chuva. Essa canção pro tempo passar, quando estou só quero te abraçar. Se é ilusão, desligue a razão, pra bater feliz meu coração. Agora que sou meu Deus, você que é poesia, chuva. CDs, o Moral da Mídia. Por isso então dá-me tua mão, por isso então dá-me tua amor.
sem parar. Silvano Salles, uma estação, mais uma. Silvano Salles, o cantor apaixonado. Já mandei cartas, te dei flores e você ainda quer brigar comigo. Eu me humilho, me declaro e você em troca só me dá castigo. Eu não aguento não, meu pobre coração. Hoje eu acordei mais cedo, me olhei pelo espelho e vi, tava morrendo de amor. Quando digo que é verdade, você diz que estou mentindo. Eu resolvi parar, não basta nisso de uma vez por todas. Por favor, não ligue, já estou com outra que me dá carinho, amor e atenção. E você não deu não, sua mãe falou. Cara, eu resolvi parar. Não basta nisso de uma vez por todas. Por favor, não ligue, já estou com outra que me dá carinho, amor e atenção. E você não deu não, sua mãe falou. E quando me perdesse iria dar valor. Falei que não é digna do meu amor. Pagou pra ver, quebrou a cara. Pagou pra ver, quebrou a cara. Pagou pra ver, quebrou a cara. Eita, Silvano Salles, um abraço pra todo mundo. Galera de Boipeba aí também, ó. Silvano. Oi. Segura aí que a gente vai ter que ir no intervalo rapidinho. Certo. DJ, prepara aquela, uma música massa aí pra gente ir pro intervalo, que eu quero ver a galera dançando aí. Alô, meu amigo Gilmar. Um bom abraço, meu amigo Gilmar Souza. Galera toda gravando tudo aqui pra gente passar no sábado no Estação Bala. Quero ninguém parado agora, viu? Rapidinho. Chamando um abraço pra galera da Pousada Micaele. Pode soltar o som, DJ. Pousada Charme do Dido, Pousada Paraíso Tropical, Pousada Sossego. Abraçar também a Pousada Rancho Alegre, Ilha do Encanto, Pérolas do Atlântico, a Family Guest House também, a Liberdade Passeios de Lancha. Alô, Nido! Nosso Canto Pizzaria, Lancha Conquista, Pizzaria Terra Brasília também. Um beijo pra todos vocês, gente. Vamos no intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta. É pra sair do chão, é pra sair do chão. Vai! Alô, Gavião Tu! Gavião Tu! Vamos pro morro! Olha, gente, você que tá em Boipeba, que tal dar uma passada aqui na Pousada Charme do Dido? Mas quem é Dido? Dido tá aqui do meu lado. E aí, Dido, conta pra gente. Tô sabendo que 3 anos consecutivos ganha prêmio aqui? É a melhor nota da ilha entre os meios de hospedagem da ilha de Boipeba. Desde 2020, nós estamos atuando aqui em Boipeba. Talvez pela localização espetacular, né? Nós estamos a 50 metros do cais, 50 metros da vila de Boipeba e 50 metros da primeira praia. A gente entra dentro de um conceito de charme, né? Somos 5 suítes apenas, exclusivas para casais, não adaptáveis para crianças. A pousada é escolhida, na maioria dos hóspedes, pelo silêncio. Você que está em casa, vem conhecer a Pousada Charme do Dido. Quer passear de lancha com qualidade, muita diversão e total segurança? Liberdade Passeios de Lancha. Fazemos volta à Ilha de Boipeba, Barra Grande, Morro de São Paulo e Translados, Torrinhas, Graciosa, Valença, Morro de São Paulo e Salvador. Tudo isso com a experiência do nosso grande amigo Nido. Liberdade Passeios de Lancha, 759-9808-6962. Ou 739-9841-6506. Liberdade Passeios de Lancha. Salvador nunca investiu tanto em construção de escolas. Agora, a Alexia pode contar com toda a estrutura. E a turma já está comemorando. Quando a gente muda a cidade, muda a vida das pessoas. Prefeitura de Salvador.
A nossa equipe agora do Estação Bala já está na Pousada Sossego, que fica aqui em Boipeba. Gente, uma pousada com ambiente muito agradável, super aconchegante. Juba e Soninha estão por aqui há 30 anos no mercado aqui, a Pousada Sossego, não é isso? A Pousada Sossego já está no mercado há 30 anos, né? Desde 1992. E o melhor de tudo é que é perto do centro aqui de Boipeba, né? Exato, a gente está perto de tudo, de todo o comércio, a pracinha de alimentação, dos mercados. Então o acesso é bem tranquilo, perto do porto, da praia, tem acesso a tudo. E você, tá esperando o quê? Vem pra cá. Pizzaria Nosso Canto. Aqui você encontra as melhores pizzas da região. Diversos sabores esperando por você. Além de pizzas, temos também sushi e pizza nordestina de carne seca com banana. É irresistível. Entregamos delivery em toda Boipeba. 739-8201-2178. Pizzaria Nosso Canto, Rua Barbário Gomes, número 0, Ilha de Boipeba. E em breve, Pizzaria Nosso Canto, na cidade de Ilhéus. Agora a nossa equipe já está aqui na Praia Boca da Barra, em Boipeba, na pousada Pérola do Atlântico. Meu amigo Lúcifer, que é amigo da Ana, proprietária aqui da pousada, vai explicar pra gente. Aqui a pousada da Ana é uma pousada num lugar muito favorecido aqui da ilha. A gente está em frente, o pôr do sol, né, que a gente fala que é quando o sol se põe ali no rio. Além disso, a Ana cuida aqui, faz um trabalho muito legal com os gatos e cachorrinhos que são resgatados do erro e da ignorância aí. Humana. Pois é, e vale lembrar também que é a única pousada vegetariana aqui da região, gente. Quer conhecer um pouco mais da pousada Pérolas do Atlântico? Pois é, vai lá nas redes sociais, Pousada Pérola do Atlântico, aqui na Praia Boca da Barra, em Boipeba. Candeias é o orgulho da Bahia. Aqui tem gestão que transforma. E nos últimos 6 anos, a cidade tem ainda mais motivos para celebrar. Tem mais acesso à educação com o novo padrão das escolas, que agora estão mais modernas e equipadas. Mais cuidado e assistência com a população com ônibus do social. E não para por aí, tem pavimentação de ruas nos 4 cantos da cidade e lazer garantido para os candeenses, com as novas praças de Caboto, a tão sonhada Praça da Urbis 2 e a nova Gruta dos Milagres. Ah, e o nosso complexo de esportes e lazer, o maior da região. Oh, coisa boa! E tem muito mais desenvolvimento vindo por aí, com o programa Seguindo em Frente, reforma do Hospital Municipal e um novo vetor de crescimento, ligando a BA-522, a Urbis 2 e Passé. Candeias, 64 anos, orgulho da Bahia. Pousada Maliale. Com estilo único, a Pousada Maliale traz para Boipeba apartamentos aconchegantes, completos e equipados para proporcionar as melhores experiências aos seus clientes. A sua arquitetura integra a natureza com conforto e praticidade de uma pousada à beira-mar. Tudo isso para se desligar do mundo e curtir a paz e a tranquilidade de uma ilha feita só para você. Pousada Maliale, na ilha de São Miguel. Informações pelo WhatsApp 75 99908 1345. É pra sair do chão, já estamos de volta com a estação. Alô, Boipeba! Pois é, deixa eu mandar um grande abraço aqui também à pousada Coco Bambu Moreré. Adriana, beijo pra você, viu? Abaixa um pouquinho esse som, DJ. Abraçar também Gavião Tu, Prefeitura de Cairu, também Associação Comercial e Empresarial de Boipeba. Um beijo pra todos vocês. Ó, ô Fábio, você tá com quem agora, Fabinho? Oi, Léo, eu tô aqui com o Matheus, de Boipeba. Olha, ele se emocionou, quase chorava aqui. Por quê? Com a última música de Silvano Salles. Ah, mentira. Sofreu de... É sofrência. É muita sofrência. Matheus, vem cá, Matheus. Obrigado, Matheus. Você já tomou corno, Matheus? Várias vezes. Ih, rapaz. Ô, Matheus. Desça daí, seu corno. Desça daí. Diga, Matheus. Obrigado, Matheus, pelo carinho. Matheus, quero aproveitar aqui esse momento especial de um ano, né, de agradecer a Léo Bala, toda a produção. Vocês são incríveis. Léo Bala, né, que a gente tem lá, eu tenho um quadro de fofoca, a oportunidade e gratidão. Então, já quer aumento, né? Quer aumento. Baianidade, sucesso, meu irmão. Obrigado, Silvano Salles. Tem gente aqui querendo animar, dançar. Eu acho que tem que ter música de Silvano Salles. Tem mais Silvano? Hoje não vai ter fofoca, então. Não vai ter fofoca. Hoje eu venho no meio da turma aqui, da galera. Ô, Fábio, tem uma senhora ali que tá com a filha ali, ó. Vai lá. Sim, vou lá. Vai embora. Lá com ela, vai lá. Vamos aproveitar, olha, então, fazer uma fofoca aí, Baianidade, ó. Oi. Pra galera aguardar meu novo clipe da música Saudade. Pronto. Já é uma fofoca, né? Foca Baianidade. Top. Você já posta já. Tira a foto do Silvano, você já posta. Pronto. Aqui, tá curtindo? Sim, muito.
tá com o bebezinho aqui, viu, Léo? Tá curtindo com a bebê, a filha. A criança já começou com bom gosto, essa criança. Ela é de onde? Boipeba. Alô, Boipeba! Ô, Fabinho, oi. Vamos de música com o Silvano? Vamos, volto com você, Léo Bala. Valeu, Fábio, já já tem mais Fábio com a galera. Silvano, vamos. Eu quero agora sim. Ó, vamos mandar um alô pra meu parceiro Gavião Tu. Gavião, cadê ele? Daqui a pouco ele vai subir aqui. Gavião Tu? Aí gosta de uma mídia. Ô, Silvano, eu vou fazer diferente. Alô, Cami Bronze, beijo pra você, meu amor. Tá com um stand maravilhoso lá. Ó, já guarde um look pra esposa de Silvano Salles, viu? É, já guarde logo. É, com certeza. Já peço logo, você sabe que é coligação. Cara dura, sem parar! Silvano Salles do Estação, solta o som. Vambora, Silvano! Silvano Salles, um cantor apaixonado. Só recordações. Quando você me deixou, a minha vida desabou. Você me deixou, o meu mundo desabou. Eu não sabia que a separação faz o homem chorar. Feito criança, com medo da escuridão. Eu tô com frio, vem me aquecer. Estou sozinho, não aguento a solidão. Tô com saudades, por favor, volte pra mim. Amor, não me deixe assim. Amor, não me deixa assim. Eu tô carente, eu tô carente do seu amor. Eu tô carente do seu amor. Acervo a rocha. Quando você me deixou, a minha vida desabou. Quando você me deixou, o meu mundo desabou. Eu não sabia que a separação faz o homem chorar. Feito criança, com medo da escuridão. Eu tô com frio, vem me aquecer. Estou sozinho, não aguento a solidão. Tô com saudades, por favor, volte pra mim. Amor, não me deixa assim. Amor, não me deixa assim. Eu tô carente, eu tô carente do seu amor. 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 E aqui na Estação Sucesso não para. Amor de Buzuco, Silvano Salles agora. Começa. Contatos para show. 7377-0778 e 9132-7822. Tudo começou na estação. Eu tomei o ônibus, você também. Eu que não acreditava em amor à primeira vista. Surpreendi ao te ver. Tudo começou pela janela. Você me olhou pela janela. Você sorriu pra mim. Que pena que você saltou. Você saudou a rocha. Vou pra casa que preciso descansar. Só não sei se vou parar de pensar em você. Já são 10 para 6, 8:30 tenho que trabalhar.
trabalhar. Na estação será que vou te encontrar? Pela janela, começo a procurar. Pela janela, teu sorriso em teu olhar. Te encontrei, o divuso é assim. Assim, te amei. Vou de buzo, é assim. Final feliz. Vou de buzo, é assim. Assim, te amei. Vou de buzo, é assim. Final feliz. Silvano Salles, o cantor. Eita nós, Silvano Salles aqui no Estado. Quem gostou aí de Silvano Salles? Tem mais Silvano Salles aqui no Estação Água de Chuva. Eu tô na Band. Silvano Salles, o cantor apaixonado. Se um dia a gente não separa, eu sou teu fogo, você é minha brasa. A água de chuva em nós. Quando o clima está quente, quando falo baixo você grita. A gente briga, mas nunca termina. Logo fazemos amor, aí a paixão toma conta. Porque a gente se gosta tanto, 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 tanto. Desejo eternidade pra nós dois.
Zé Silvano Salles aqui no Estação. Ô Silvano, deixa eu mandar um alô aqui pra Anselmo da Cova da Onça, Cristóvão do Monte Alegre, tá fazendo aniversário hoje! Meus parabéns! Silvano, oi. Segura aqui, Enio. Silvano, obrigado, meu irmão. Obrigado a você, meu irmão. Obrigado pelo carinho. Daqui a pouquinho vai ter a galera do Maestro. Vai ter também Raízes. Verão. É na praia que ela se abarra. Obrigado, meu Silvano. Obrigado. Valeu, gente. Um beijo pra vocês. Valeu, ó. Gente, nós vamos pra um rápido intervalo. Daqui a pouquinho tem muito mais. Solta o som, DJ Jonas. Ó, ei. Ai. Tem que amar essa noite. Daqui a pouquinho tem muito mais estação. Eu quero a câmera do drone. A câmera do drone, todo mundo olhando pro drone. Dá tchauzinho que a gente vai pro intervalo. Vai, vai, vai. E tem que amar essa noite. Vai. Tem que amar essa noite. Já já raiz do bang também. Tem que amar essa noite. Ai, ui. Tem que amar essa noite. Gente, já estamos aqui, ó, na pizzaria e hospedagem Family. Meu amigo Julian vai falar com a gente aqui. Julian, conta pra gente. É esse lugar maravilhoso, aconchegante, perto da natureza, com um verde espetacular, né? Ah, sim, com certeza. Aqui é só sossego, alegria. E vem cá, o que é que tem aqui de bom? Quartos amplos, aconchegantes? Quarto pra família, pra pessoa no solteiro, é individual. Tem uma pizzaria também. Nossa, forno a lenha? É, forno a lenha. Olha aí, coisa boa, hein? Atenção, o número é muito fácil. Quer pedir sua pizza? Quer vir para um lugar aconchegante aqui em Boipeba? Ligue agora, 719-9690-0013, pousada e hospedagem. Pizzaria também, grande family. Nossa parada agora é aqui na pousada Paraíso Tropical. Dona Nazita aqui com a gente. Essa belíssima senhorinha que toma conta de todo mundo aqui. Dona Nazi, conta pra gente. Que pousada linda é essa? Essa é a segunda pousada, a filial. Eu tenho a primeira e essa tem 3 anos. E há 30 anos eu tenho essa pousada e cada vez mais eu tento melhorar para dar mais conforto aos meus clientes. O que é que tem de mais gostoso aqui? Que eu soube que o café da manhã é especial, né? Café super, super. É referência, na verdade, meu café aqui. O pessoal adora. Tá bom, então, dona Nazi. Qual o telefone para quem quiser vir adquirir o pacote para ficar hospedado aqui com a família? 75998816338. Salvador é a primeira capital em acesso à pré-escola. Agora, Natanael está preparado para a alfabetização. E a mãe dele pode trabalhar tranquila. Quando a gente muda a cidade, muda a vida das pessoas. Prefeitura de Salvador. Pousada Ilha do Encanto. Aqui você se sente em casa. Venha curtir suas férias no verdadeiro paraíso. Se hospede na melhor pousada de Boipeba e ganhe descontos especiais. Venha fazer parte de todo o conforto e lazer com os dias mais especiais da sua vida. Faça agora mesmo a sua reserva direta e ganhe um desconto especial. 719-9680-0432. Pousada Ilha do Encanto. A ilha é especial e a pousada é diferenciada. A nossa equipe já está aqui na pizzaria Terra Brasilis, que fica na Praça de Boipeba, com muitas novidades. A pizzaria tem 5 anos já no mercado e meu amigo Jerônimo vai falar pra gente. O que é que tem de especial? Cara, nós temos 28 sabores de pizza, nós temos várias massas, né, diferentes, nós temos um ambiente rústico, bonito, né, a ser visitado sempre, né, e o bom atendimento que é essencial na questão de receber as pessoas que aqui chegam. Agora, qual é a pizza que mais sai aqui? A galera não pode deixar de comprar, qual é? Terra Brasilis, claro. Terra Brasilis, vem o que nessa pizza, Terra Brasilis? Na Terra Brasilis nós temos bacon, nós temos carne seca, nós temos queijo. Ela é bem, bem sortida de sabores, né? E assim, ela é bem rica, ela é bem rica. Pois é, e quem quiser vir aqui conhecer a pizzaria Terra Brasilis, fica na Praça de Boipeba. Eles vão lá no Instagram, tem todas as informações. Olha, gente, você está pensando em vir para Boipeba e curtir um passeio fantástico de lancha? Pois é, então vamos falar com a Lancha Conquista da minha amiga Rose, que está aqui com a gente, está pilotando, eu vou conversar com ela. Rose, conta para a gente, quem quiser passear aqui é você. Só é chamar no zap. Rose... E vai para onde, Rosi? Piscinas Naturais, Castelhano, Morro de São Paulo, Barra Grande, chamou, Rosi vai, junto com Lancha Conquista. Então, tá esperando o quê? Vem para Boipeba, vem para Morro, vem para cá, para Moreré também. Ao lado,
A nossa equipe já está na pousada O Rancho Alegre. Meu amigo Hugo Coutinho vai apresentar a pousada para todo mundo que está assistindo a Band, não é isso, Hugo? Ok, apresentar vocês aí para divulgar nosso ambiente, né? Nosso local. É, nós temos ambientes diferenciados, são quatro tipos de chalés, duas casas, uma kitnet e dois quartos pequenos. É, temos uma academia, acesso exclusivo para os hóspedes. Tem um espaço verde que fica lá no fundo, certo? DDD 71 9129-9253. Samba do Poli. Samba Polemiquinho. Samba do Poli. Samba Polemiquinho. Samba do Poli. Samba Polemiquinho. E a galera toda dançando, já estamos de volta com o nosso Estação Bala. Especial de um ano, direto aqui de Moreré, Boipeba. Aumenta o som, vai DJ, vai. Vai, vai. Eita, DJ Jonas. Samba polêmico. Eita, nós. Segura, DJ. Já estamos de volta, gente. Já estamos de volta com o nosso Estação e é sem parar. Cadê meu amigo Jefinho, maestro? O maestro. É o maestro. Verão, é na praia que ela se amarra, na fecha da lanche e no rolê de jet. Dando pala de marquinha bronzeada nesse clima tropical, ela se aquece. Se Deus só é mar, e é lá que tudo acontece. Desce, sobe a potranca na lancha, sobe e desce a potranca no jet. Desce a potranca no jet. Desce a potranca no jet. Desce no jet, desce no jet, desce no jet. Ah, é o maestro. Desce no jet, desce no jet, desce no jet. Desce no jet. Ah, quase falou. Tá batendo em todas as praias e todas as ilhas. O verão inteiro. Os lancheiros, os jeteiros. A escuna gosta dessa. Adonis Bruno, Fábio F7, Renan gosta dessa. É o maestro. Quando chega o final de semana, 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 desce, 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 desce na lancha, desce, desce a potranca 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 na lancha, desce, desce a potranca. Vai, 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 vai. Remanta, remanta, remanta na festinha da lancha. Pezinha da lancha. Verão, é na praia que ela se amarra, na fecha, na lancha, no rolê de jet. Quando fala de marquinha bronzeada nesse clima tropical, ela se aquece. Se eu só é mar, e é lá que tudo acontece. Desce, sobe a potranca na lancha, sobe e desce a potranca no jet. Desce a potranca no jet. Gosta dessa. Desce a potranca. Vai, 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 vai. Oi. Desce no jet, desce no jet, desce no jet. A lancha ali depois gosta dessa. Desce no jet. Que parada é essa, Léo Açúcar? Desce no jet. Só solute o calabra. Meu maestro, vou mandar para todas as mulheres. Vou mandar, vou mandar, vou mandar para todas as mulheres. Esse é o som do maestro aqui na estação. Agonia, agonia. Vamos mais uma com o maestro. Quando eu dou uma acelerada, ela quer logo dar uma sentada. Cê gosta de moto? Eu gosto. Cê gosta de moto? Eu gosto, Jefinho. Cê gosta de moto? Eu gosto. Cê gosta de moto? Eu gosto. Vou botar, vou botar, vou botar. Em cima da motor. Vou botar, vou botar, vou botar. Em cima da motor.
a posição, empinando em cima da moto. Faz a posição, empinando em cima da moto. Faz a posição, empinando em cima. Temperou, digo. Empinando na moto, faz a posição, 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 empinando. Vai, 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 vai. Faz a posição, empinando na moto, faz a posição, empinando na moto, faz a posição, empinando, empinando, empinando na moto, faz a posição, empinando na moto. Empinando na moto, faz a posição, empinando. Só o solinho de calabra. Gostei. Rapaz. Rapaz. Como é seu nome? Meu nome é Caio aí. Como é? Caio de Boi Pé, vai tá boca aí, galera. Aê. Meteu dança, bobagem. Olha aí. Meu próximo clipe eu quero gravar aqui, porque aqui eu já arranjo dançarina, arranjo dançarino, arranjo Gavião. Figurantes. Resolve com o Gavião. Gavião. E a Adriana, cadê? Gavião disse que é dono de morro e já tem a chave de Boipeba. Já tem a chave de Boipeba. É brincadeira o negócio desse? Esqueça tudo. Valeu, meu irmão. Obrigado, viu? Obrigadão. Valeu, valeu. Bubó! Eu passinho no jogador. Eu passinho no jogador. E a galera tá dançando. É o passinho do jogador. Tocou, é gol. Sou bonito, sou gostoso, jogo vole. Danço bonito, sou gostoso, jogo vole. Sou bonito, sou gostoso, jogo vole. Jogo bola. Sou bonito, sou gostoso, jogo vole. Sou bonito, sou gostoso, jogo vole. Sou bonito, sou gostoso, jogo bola. Vai, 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 oi! Sou bonito, sou gostoso. Beto dança, jogo bola. Beto. Sou bonito, sou gostoso, jogo bola. Jogo bola, Beto dança, Beto. Sou bonito, sou gostoso, jogo bola. Sou bonito, sou gostoso, jogo bola. Sou bonito, sou gostoso, jogo bola. É bolinha! É o passinho do jogador que Léo Bala tá lançando. É o passinho do jogador. Tocou, é gol. Como o bambu. É o passinho do jogador que Léo Bala tá lançando. É o passinho, o Gavião, tu tá lançando. Tocou, o passinho, família. Sou bonito, sou gostoso, jogo bola. Sou bonito, sou gostoso, jogo bola. Sou bonito, sou gostoso, jogo bola. Jogo bola. Sou bonito, sou gostoso, jogo bola. Sou bonito, sou gostoso, jogo bola. Sou bonito, sou gostoso, jogo bola. Vai, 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 oi. Jogo bola. Beto dança. Jogo bola. Sou bonito, sou gostoso, jogo bola e danço. Jogo bola, jogo bola, jogo bola. Sou bonito, sou gostoso, jogo bola. É o passinho do verão. Sou bonito, gostoso. Rapaz, que energia boa do maestro. Quem gostou do maestro? Calma, que agora vai ter Raízes do Mangue, a galera da terra, que a gente vai apresentar essas senhoras lindas, maravilhosas. Quero todo mundo aí, porque agora, atenção, você que tá em casa, nós estamos aqui com a galera que massa daqui da cidade. Raízes do Mangue, Genice já tá por aqui, a matriarca, a dona da zorra toda tá aqui. Porque, ó, você que tá em casa vai conferir esse trabalho bacana, belíssimo aqui de Boipeba, que é o Raízes do Mangue. Com vocês, Raízes do Mangue no Estação. No meu quintal tem uma galinha carijó, no meu quintal tem uma galinha carijó. Quando ela bota ovo, o galo faz cocorocó. Quando ela bota ovo, o galo faz cocorocó. Cucurucu! Cucurucu! Pois é, gente! Genice, como é que a gente pode encontrar o projeto de vocês nas redes sociais? Seu Instagram, Instagram da galera?
Meu Instagram é janice.boipeba. Quem quiser me seguir, tá aí. E com essa mulherada linda que eu comecei, só eu e a Inaê, que é essa que tá aqui atrás. Nós começamos a tocar, ela tocando no pandeiro, eu tocando numa caneca, na praça. E, de repente, a gente foi se programando para botar o nome do grupo. E a gente foi arrecadando essas mulheradas todas. E a gente conseguiu chegar onde a gente está e chegar mais longe, que a gente vai chegar, eu tenho certeza. Eu tenho 60 anos, toco 11 tipos de instrumento e tenho orgulho dessa mulher que eu sou, dessa mãe, dessa amiga, dessa mulher guerreira que eu sou. Ó, nosso programa vai ficando por aqui, já tá quase de noite. Eita, não, mostra essa galera massa aí, olha a galera massa. Dá um tchauzinho, galera! Obrigado a todos por esse um ano de Estação Bala aqui em Boipeba. Um beijo a todos. Quero todo mundo saindo do chão, porque, ó, DJ Jonas vai continuar aqui a festa pra vocês. Mas a gente vai ficando por aqui na tela da Band. Augusto Correia, um beijo pra você. Obrigado pelo carinho, diretor da Band Norte Nordeste. Cadê Gavião Tu? Adriana. Cadê a Adriana também? Sem eles dois, nada disso seria acontecido pra gente encerrar aqui, viu? Cadê a Adriana? Vem pra cá, Gavião. Obrigado, viu? Gavião, dono de... Quem conhece Gavião aí? Aí, tá vendo? Tá estourado, hein, Gavião? Sua resposta para todas... As suas perguntas. Oi, Enio, quer mandar beijo pra quem? É o quê, Enio? Pera aí, deixa acabar aqui o programa. Ó, tem drone tudo hoje, rapaz. Adriana, vem cá, meu amor. Tudo bem, Adriana? Tudo bem, meu amor. Obrigado, viu, pela oportunidade. Gente, a ideia desse programa aqui foram deles dois. Então, obrigado por tudo. Obrigado. Eles tiveram a ideia. A galera, te vi no Boipeba, né, o Instagram? Viva Boipeba, o Instagram. Um beijo a todos os parceiros da associação. Obrigado pelo carinho. Galera da pousada, todo mundo aí, viu? Muito obrigado mesmo. Adriana, mais uma vez, obrigado. Gavião, muito obrigado. E a gente vai encerrar aqui, viu? Tá certo? É. Vamos lá. Um beijo a todos. Alô, DJ Jonas! Obrigado, DJ. Um beijo a todos. Aumente o som. Vamos dançar, porque, ó, sábado que vem estaremos de volta, se Deus quiser. Tchau, tchau. Hoje é dia de bagaceira. Chama a